Altiraiers, eu estou gravando esses stories com a intenção de postar depois. Eu não sei se você está vendo em 2022 ou ainda em 2021. Fique esperto. É o seguinte: nos últimos meses, eu e minha equipe estamos preparando algo fenomenal para o mercado de marketing digital. Para você que não fez sua primeira venda ainda, ou para você que já faz milhares de vendas online, não interessa. Essa oportunidade, já vou avisando, não vai ficar disponível por muito tempo. E se você quiser pagar para ver, procure saber da história e sobre o que eu fiz no meu último lançamento. Para você que é afiliado ou produtor, ou para você que nem está começando ainda, eu ainda não sei exatamente quando meu curso vai sair. Eu sei que muita gente só não pôde comprar porque não tinha grana. Intenção de diminuir o valor dele? Eu não tenho nenhuma. Infelizmente, ou você tem grana, ou você não tem e acaba não comprando. Por isso que essa oportunidade agora é um baita negócio para você conseguir essa grana, inclusive para o meu próximo lançamento, que eu não sei quando vai ser, ok? Eu estou falando do Projeto 5K, o projeto que pode colocar até R$ 5.000 no seu bolso todos os meses. Talvez você me surpreenda e mostre um print de resultados muito superiores. Se você já atua ganhando dinheiro nesse mercado como afiliado ou produtor, sabe muito bem que a grana na mesa está nos contatos que já mostraram interesse no seu produto. Principalmente nas pessoas que disseram assim: oi, eu gerei um boleto. Oi, eu tentei comprar e eu tive aqui o status de compra cancelado, o cartão não passou. Ou, oi, eu abandonei o seu carrinho, certo? Pois bem, se você está doido para começar a fazer vendas nesse mercado, ainda não tendo começado, fique sabendo que estes são um dos seus contatos mais importantes. Não são de pessoas que sequer conhecem o seu, as pessoas que tendem a conhecer o seu produto em primeiro lugar, vão se tornar uma dessas pessoas que eu acabei de citar para você. Menos de 5% acabam se tornando compradores de imediato. Por isso, é importante você se atentar a esses caras. Eu vou te mostrar como que, começando hoje no marketing digital, você pode faturar até R$ 5.000 todos os meses com essa estratégia. Finge, eu posso faturar mais? Difícil, eu vou ser sincero para você. Mas R$ 5.000 já é algo que muita gente adoraria faturar, principalmente começando do zero. E eu vou te explicar por quê. Pela primeira vez, o mercado de marketing digital vai ver uma ferramenta de recuperação de vendas com um funil super intuitivo em um único lugar. Isso é algo que eu já estava tentando concluir e fazer há muito tempo. Por quê? Para quem hoje já está no mercado, sabe que para ter todas essas ferramentas, você tem que abrir cerca de três logins diferentes, ou seja, três ferramentas, quatro ferramentas diferentes, só para fazer tudo isso acontecer. Eu estou falando disso aqui, ó, o Projeto 5K, ok? Daqui a pouquinho você vai ter acesso a essa página, mas primeiro eu preciso te explicar o que isso aqui é de fato. Aumente em até três vezes mais suas conversões em vendas com uma plataforma que tem tudo. Tudo o quê? Em um único lugar, pela primeira vez no Brasil, você vai ver como você pode entrar em contato com seus clientes através do meio de contato mais utilizado no Brasil: WhatsApp, mandando áudio sem parecer que está encaminhado, através de ligações. E eu estou inclusive fazendo ligações usando esse próprio projeto para poder falar dele agora, se você recebeu alguma minha. SMS. Imagina você poder usar as três forças desses pontos de comunicação em um produto que você está promovendo como afiliado. Finge, eu não sei que produto eu posso promover. Eu estou começando hoje nesse mercado, cara. Eu não quero expor meu rosto. Você não precisa. Todos os meus produtos de PLR estão aqui, dentro desse sistema hoje. Eu já utilizava esse sistema, só que em várias plataformas diferentes. Agora eu não preciso mais. Eu tenho tudo em um único lugar. Esse é o fluxograma de construção do programa Selflux. O que é então o Projeto 5K? O Projeto 5K vai mostrar para você que está começando hoje no mercado como utilizar essa ferramenta, como construir um funil de vendas aqui dentro, com mensagens no WhatsApp, mensagens por ligação, mensagens por SMS, como também vai te mostrar quais produtos você pode promover, como que você vai pegar um produto já disponível na internet, nas plataformas de afiliado, acoplar a essa ferramenta e começar a vender com uma vantagem injusta em comparação às outras pessoas que não têm conhecimento disso ainda.
a pessoas que estão tentando fazer vendas diretamente no Facebook ou por tráfego orgânico no Instagram com uma conta, sem entrar em contato com as mais de 90% das pessoas que abandonam o carrinho, que entram com status de compra cancelada por algum problema no cartão, ou que geram um boleto e acabam não pagando. Por através de um único fluxograma, você vai poder cadastrar um produto, colocar as mensagens, que o Projeto 5K vai te mostrar exatamente como fazer, ok? Para que você possa realizar vendas desse produto, tendo realmente lucro como afiliado ou produtor, sem contar o tempo todo em ficar dando dinheiro para o Zuckerberg, fazendo anúncios, esperando leads frias comprarem o seu produto logo no primeiro contato. O Sellflux, que é essa ferramenta, ok? Ela possui o nome de Sellflux, não só possui todas essas três ferramentas em um único lugar, ela possui o seguinte, algo que também nem as ferramentas isoladas hoje já disponíveis no mercado possuem. Você pode criar o que chamamos aqui de sequência. Eu vou te explicar o real termo, o real significado da palavra sequência. Parece que muitas outras pessoas não entendem isso mesmo, exibindo as plataformas que elas possuem. Através de uma sequência, pela primeira vez, por exemplo, uma sequência de WhatsApp, você vai poder colocar quantas mensagens você quiser, uma atrás da outra. Para quem conhece os outros softwares, sistema de e-mails, por exemplo, é disso que eu estou falando. Você consegue criar uma sequência de SMS, uma sequência de WhatsApp e uma sequência de ligação. Uma vez que uma pessoa está num status, por exemplo, de boleto gerado e ela precisa de concluir com a compra, o sistema sabe automaticamente, ela vai para dentro de uma sequência que você vai criar de boleto gerado. A pessoa disse, ei, eu gerei um boleto. O que você vai fazer? Essa pessoa automaticamente vai ser inserida nos três pontos de comunicação. Ela vai passar a receber uma sequência de SMS, uma sequência de ligação e uma sequência de WhatsApp, com áudios, textos ou vídeo, além de fotos, ok? Você pode colocar quantas mensagens você quiser nessa sequência. Por exemplo, eu tenho essa sequência ativa de um determinado produto e nessa sequência ativa, isso aqui está muito bonito, porque eu tinha que fazer isso funcionar em 3, 4 plataformas diferentes. Agora eu consigo em apenas uma e de uma forma muito melhorada. Tá vendo esses pontinhos aqui? Isso é um status que a pessoa já recebe de forma automática, o próprio sistema coloca dentro de uma tag. Então todas as pessoas, por exemplo, aqui, que receberam status de compra recusada, repito, você não tem que criar isso. A plataforma, quando você conecta o seu produto que você vai escolher vender por através do Projeto 5K, que o Paulo, dentro das aulas, também vai te ensinar, automaticamente esses produtos vão começar a enviar pessoas para dentro dessas tags. E você só tem que pegar aqui uma conexão e mandar para um determinado lugar, ok? É muito mais simples do que parece. Quando eu tenho aqui essa compra recusada como status, todas as pessoas que caem aqui vão para essas três sequências. Esses blocos retangulares significam sequências. Aqui eu tenho uma sequência de WhatsApp, aqui eu tenho uma de SMS e aqui eu tenho uma de ligação. Aqui embaixo eu tenho outros dois status. Eu tenho um status de carrinho abandonado e um terceiro status de boleto gerado. Eu posso até mesmo optar por colocar mais status. Eu posso brincar aqui a quantidade de status que eu quiser. E olha só, se eu clicar em sequência de WhatsApp, eu tenho aqui uma, duas, três, quatro mensagens de WhatsApp sendo enviadas aqui dentro para as pessoas com separação de timers, assim como é em alguns sistemas de e-mails. Nós procuramos uma interface de usuário para fazer com que a maioria das pessoas, mesmo sendo completos iniciantes, não vejam muita dificuldade em simplesmente ligar as setinhas aqui desses ícones que já estão dizendo claramente o que eles fazem. Seleciona um tempo para a quantidade de tempo que você quer que uma pessoa aguarde para receber aquela mensagem. Ela recebeu, ela aguarda mais um tempo aqui para receber a mensagem. Depois ela recebe a segunda mensagem. E aqui nós escrevemos toda a mensagem, coloca texto, vídeo, várias coisas. Inclusive, o Sellflux não é como os outros sistemas de envios de mensagens dessa forma. Já que ele possui uma sequência, que é o que muitos outros não possuem, pelo menos eu não vi até o dia de hoje, ele também tem uma automação que consegue identificar se a pessoa, após o primeiro contato,
entrou em contato com você, se ela disse alguma coisa. Porque aí ele pode dizer o seguinte: ok, se ela me disse alguma coisa, eu posso continuar mandando as outras mensagens de modo automático. Se ela não me disse alguma coisa, é melhor eu travar essa pessoa aqui e entrar em contato com ela lá pelo chat, manualmente, para que eu me sinta mais confortável em enviar as outras mensagens para ela e não ficar passando para ela a imagem de um vendedor chato. Isso impede também que o seu número seja bloqueado, ok? E outro detalhe, aqui no Projeto 5K, daqui a pouquinho, além de todas essas três ferramentas que você está vendo, nós vamos ter mais uma, um sistema de e-mails, onde você vai poder fazer praticamente a mesma coisa que você está vendo aqui. Isso só vai estar disponível para quem aproveitar a oportunidade que eu vou mostrar até o final desses stories. Isso aqui é só uma das coisas que o Selflux faz, além de conseguir metrificar na onde está vindo exatamente as vendas, a quantidade de usuários, leads, tá? Que são pessoas que você consegue capturar. Tudo isso você também consegue observar por através de um painel, além de várias outras funcionalidades que estão por vir. Como que você, sendo um completo iniciante, uma pessoa que é afiliado, produtor, que já está vendendo nesse mercado também, pode participar? Nos próximos stories vai ter um arrasta para cima, você vai cair na página, e o que essa página está oferecendo para você por tempo limitado é o seguinte: a ferramenta Selflux, juntamente com o Projeto 5K. O Projeto 5K tem três coisas, é importante que isso fique muito claro para você. A primeira coisa é te mostrar como que você usa a ferramenta. A segunda coisa é te mostrar como que você, após acoplar algum produto dentro do Selflux, vai poder anunciá-lo no Facebook, por exemplo, que é uma das principais fontes de tráfego, né, de pessoas que você, primeira vez, que o Selflux vai começar a captar para começar a fazer essas conversões. A terceira coisa é uma sequência já pronta de mensagens em três status diferentes que você pode modelar para qualquer produto que você vier a escolher. Todas essas aulas do Projeto 5K vão ser entregues até a próxima semana, dentro dos próximos 7 dias. E essa também é a quantidade de tempo exata que o seu fluxo vai ficar aberto por enquanto, 7 dias a partir de hoje. Vai na página, confere os preços do Projeto 5K e saiba que ele realmente vai se encerrar depois desse período. Depois vai ver um monte de gente, meus stories, compartilhando R$ 5.000, R$ 2.500, R$ 3.000, ou às vezes até mais, e vai se arrepender. Repito, você não precisa ser um completo expert nesse mercado para começar a fazer vendas com esse negócio complicado chamado marketing digital que você ouve falar todo dia. Essa é a oportunidade que você tem para começar hoje, porque o Projeto 5K vai te mostrar exatamente como você aperta os botões dentro dessa máquina, como você pode selecionar produtos para colocar aqui dentro e começar a efetuar suas vendas como afiliado, se você não tem um produto ainda, e etc. Não vem reclamar depois. Eu vou sumir de novo dos stories daqui um tempo.